ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive.